surgiu um novo colecionador chinês que tá comprando todas as skins high tier do mercado e eu estimo que durante os últimos 15 dias ele gastou mais de 3 milhões de reais comprando skins de CS. Esse colecionador chamou minha atenção alguns dias atrás quando ele comprou o que é a Alp mais cara já vendida na história do CS até hoje, a única no mundo, Alp Dragonore com 4 Powers, e ele pagou uma bagatela de US$265 mil por essa skin. Foi aqui que eu descobri quem era esse colecionador novo, que apareceu recentemente aí na comunidade. Ele tem apenas 1000 horas de jogo no CSGO e a conta dele literalmente foi criada há pouco tempo, tá? O comentário mais antigo aqui é de dezembro de 2022. Se a gente entrar no inventário dele e chegar aqui na primeira página, o item mais antigo que ele tem, que dá pra gente estimar que quando ele começou a colecionar skins, é a moeda do Major Hill 2022. Antes disso, praticamente não tinha nada no inventário dele. Mas apesar de ser um colecionador novo, esse chinês tá comprando de tudo. Eu vou começar pela última skin que ele pegou, que foi essa AK, única no mundo, com 4 adesivos Reason Game holográfico de K2014. Galera, esse é o terceiro adesivo mais caro do CS. Foi divulgado o preço da venda dessa skin. Ele pagou US$92 mil por essa AK. Logo antes, ele tinha comprado essa M4 House Fast Track Factory New. Eu estimo que o preço dela fica perto de US$40 mil. Essa venda foi um pouco mais privada. Mas aí a gente teve outra venda pública do inventário dele, que foi a Dragon Lore que eu falei. Só com esses 3 itens que ele comprou durante a última semana, dá um valor de R$2 milhões. Mas isso não é tudo. Eu fiquei abismado quando eu vi que o colecionador tinha comprado ainda mais itens. Ele tem uma Alp Gungnir com 4 Crown Foils. Aqui ele gastou pelo menos mais uns US$15 mil, tá? Ele comprou uma Karambit Blue Gem 442. Aqui ele gastou perto de US$90 mil. Além disso, tem mais 2 AWPs no inventário dele. Uma Alp Dragon Lore Mixed com 4 adesivos de K2014 holográficos. E uma Dragon Lore Fake Souvenir com alguns adesivos dourados que também são bem carinhos. Aparentemente ele é um colecionador que realmente tá comprando de tudo, até mesmo skins tipo essa, que tem 4 adesivos diferentes nessa casa e move. Comprou ainda uma M4S Knight com 4 dignitas holográfico. Essa skin aqui é única no mundo, como quase todas as outras skins do inventário dele. E apesar de não serem tantos itens a princípio, é um inventário sim muito caro, galera. Só esses itens dessa primeira página aqui, somados, passa de US$600 mil, cara. E o que eu tô mais de cara é que realmente ele comprou todas essas skins nos últimos 15 dias. Ainda no inventário dele, a gente vai encontrar aqui umas facas e luvas. Tem aqui 2 faquinhas rubis, uma Butterfly e também uma M9, mais 20 e poucos mil de facas. Algumas luvas legais também, ele tem essa luva Slingshot, float bem baixo, na verdade Factory New. Luvas Amphibious, que é uma opção bacana para usar com a faca Blue Gem, também Factory New. E ele tem aqui uma luva Pandora, minimal air com float bem baixo. Algumas outras skins do inventário dele, quando eu acho que ele tava só começando, tipo essa UMP com 4 menor float do mundo e 4 Crown Foils. E tem também no inventário dele um set com 4 Vox. Esse que é o Vox Kato 2015. É muito mais barato do que o 14 e às vezes as pessoas escolhem pra fazer crafts. Tô pensando que ele comprou 4 desses talvez pra aplicar em alguma skin. Ele tem uma Desert Gold Blaze aqui sem nada. Tô pensando, será que ele vai fazer essa maluquice e colar 4 adesivos do Vox aqui nessa arma, mano? Eu acho que ele não vai fazer isso. Tem umas opções melhores, mas de qualquer forma ele tá aí com os adesivos. Mas bom, galera, confesso que eu fiquei impressionado. O que me chamou a atenção em primeiro lugar foi a faquinha, que é uma Karambit 442, praticamente igual a minha. Quando esse colecionador pegou isso aqui e coisa de 1-2 dias depois comprou essa Alp Dragon Lore por um preço recorde, eu comecei a ficar interessado e comecei a cozinhar um vídeo sobre o inventário dele. Mas aí vendo todas as outras skins que ele comprou e finalizando com essa AK única no mundo, eu percebi que se trata de um novo colecionador que não tá
com medo de gastar dinheiro em skins. Ele já gastou mais de 600 mil dólares no último mês. Quem sabe ele não vai continuar comprando. E, pois bem, acabei adicionando ele na Steam e ele me mandou uma mensagem em chinês falando, e aí, beleza? E confesso que o cara parece até gente boa, tá? Eu gosto de fazer um network com esses colecionadores que aparecem da noite pro dia, porque ele tem muitas skins legais. E eu acho que de todas as skins, deixando o preço um pouco de lado, a AK dele foi a que eu achei mais original e mais única. Qual skin você achou mais irado desse colecionador chinês? Deixa aí embaixo nos comentários. A gente se vê na próxima. Um abraço. Falou. O melhor crash de CSGO, 100.gg. Com 100% de bônus no primeiro depósito. Milhares de skins disponíveis. Use o cupom LOGIN e garanta 100% de bônus no seu primeiro depósito. E todos os futuros depósitos têm 30% de bônus com o LOGIN 30. Link na descrição.